Eu vou começar com a primeira parte da receita, ela é dividida, na verdade, em duas partes. A primeira parte da receita tem aqui 100 gramas de manteiga. Eu deixei a manteiga amolecidinha aqui, porque é o seguinte, aqui na minha região tá muito frio. Hoje estou passando frio aqui, estou com essa blusinha de lãzinha aqui, mas estou passando frio. Então, eu deixei ela mais molinha do que eu deixaria. Normalmente, em ponto de pomada, é o ideal. Eu deixei ela um pouquinho mais molinha do que isso, porque com o frio que tá, vai começar a bater aqui e já vai endurecer. Então, 100 gramas de manteiga, 50 gramas de açúcar refinado, tenho aqui 50 gramas de mel, 35 gramas de gemas, 120 gramas de farinha de trigo, né? E 40 ml de leite, 5 gramas de fermento em pó. Aí, aqui nesse potinho amarelo, eu tenho várias outras coisas. Eu tenho um mix que eu precisei fazer antes, tá? Deixa eu explicar para vocês por que que eu precisei fa fazer antes esse mix aqui. Isso aqui é uma mistura de fruta seca com castanhas e nozes que eu deixei no rum, né? Deixei de molho no rum, basicamente é isso, por 24 horas, tá? Tem que deixar esse tempo para que as frutas elas absorvam esse sabor do rum e deixem o bolo mais saboroso. Ah, Débora, mas eu tenho pressa. Tem problema se eu não deixar esse tempo? Não tem problema, porém o seu bolo não vai ter esse sabor tão apurado do rum nas frutas. Então, o ideal é que você deixe por 24 horas. Eu coloquei num potinho tampado essa mistura, né? Coloquei o rum e de vez em quando eu dava uma mexidinha nesse potinho para misturar bem o rum com as frutas, tá? Então já tá tudo aqui. Deixa eu falar o que que tem nesse potinho aqui, ó. Eu tenho frutas cristalizadas, 40 gramas. Tenho uvas passas das branquinhas, né? Eu coloquei 40 gramas também. Damasco seco, eu coloquei 40 gramas também, damasco picadinho, né? Nozes, eu coloquei 20 gramas de nozes, 20 gramas de castanhas do Pará. Também. E de rum eu coloquei 40 gramas, tá? Tudo eu peso. Então, eu coloquei aqui de ontem para hoje já todos esses ingredientes, inclusive o rum, tá? Eles ficaram aqui de ontem para hoje. Se você não tiver esse tempo, né, para deixar, né, de molho, deixe pelo menos algumas horas que já vai ajudar ali para essas frutas absorverem o sabor desse rum. Então, todos os ingredientes da primeira parte da receita tá aqui. E a segunda parte da receita, que na verdade é o que eu vou fazer primeiro, mas eu coloquei aqui como parte 2, eu tenho 85 gramas de claras e eu tenho 25 gramas de açúcar refinado. Então, vocês podem perceber que o açúcar, ele está dividido em duas porções diferentes. Eu tenho o açúcar aqui que vai em uma parte da receita, que são 50 gramas, e em outra parte da receita vão 25 gramas. Vou começar aqui com o merengue, porque eu não quero precisar lavar o meu bowl para depois bater novamente as claras com o açúcar, tá? Então, eu coloquei aqui as claras junto com o açúcar. Então, as claras são 85 gramas e o açúcar 25 gramas. E eu vou começar a bater lentamente. Daqui a pouquinho eu vou aumentar a velocidade. Aí vocês podem me perguntar assim, mas por que que você fez essa parte primeiro se é isso que você vai adicionar por último? É porque assim, se eu tivesse batido primeiro essa parte aqui da manteiga, das gemas, da farinha, eu teria que, para usar novamente o batedor aqui da minha batedeira, eu teria que lavar tudo para conseguir uma consistência de merengue, né? Eu teria que lavar o bowl, o batedor, né? Porque eu não consigo consistência de merengue se as claras tiverem contato com alguma partícula de gordura. Então, se tiver um pouquinho de contato com a gema, por exemplo, ela já não chega no ponto de clara em neve ou merengue, né? Então, é só para evitar um processo de eu ter que lavar o bowl entre um processo e outro. Mas vocês podem ficar à vontade se vocês quiserem fazer primeiro essa parte e por último bater as claras com o açúcar, tá? Então, eu vou separar aqui esse merengue, ó. Eu não preciso que ele esteja tão firme, tão durinho, né? Porque isso aqui vai entrar no final do nosso preparo, só para dar uma aeração pro nosso bolo, para ele ficar um pouquinho mais leve, tá? Então, ó, o que que eu vou fazer agora? Eu vou colocar aqui a manteiga, que tá amolecidinha, né?
Ó, pessoal, então eu coloquei aqui as gemas e eu vou colocar o açúcar, né? Daquela parte da receita lá. Então eu vou bater aqui essa manteiga e esse açúcar. Manteiga tá amolecidinha. E eu quero um creme clarinho, tá? Ó, enquanto bate aqui a nossa manteiga com açúcar, eu vou fazer uma mistura das gemas com o mel, tá? Vou fazer uma pequena misturinha aqui. Fazer como se fosse uma pastinha aqui com esses dois ingredientes. Ah, Débora, eu poderia agregar tudo junto lá? Pode, só que assim, o mel ele tá mais firminho aqui, então eu prefiro dissolver ele aqui nas gemas para não ter dificuldade para bater ali, tá? Ó, quero que vocês observem como ficou bem clarinha aqui a nossa manteiga com o açúcar, ó. Como fica bonito, ó. Você bate a manteiga com açúcar, fica bem clarinha. Então, por isso que é importante que a manteiga ela esteja bem molinha, né? Ponto de pomada ali para você conseguir esse resultado. Quando a manteiga tá muito fria, que nem hoje, aqui que eu tô passando frio, que eu tô tremendo, a manteiga endurece muito rápido. Então, se ela tiver gelada, ela não vai fazer esse creme, ela vai ficar aquelas pelotinhas ali com açúcar dançando aqui no bowl da batedeira. Então, por isso que eu dei uma amolecidinha nela, para ela conseguir fazer esse creme aqui com o açúcar. Então, assim que eu conseguir fazer esse creminho, né, eu vou colocar essa mistura das gemas com o mel. Ó, então aqui eu já agreguei, né, essa mistura do mel junto com as gemas naquele creminho de manteiga e açúcar. Gente, esse bolo vai ficar uma delícia. Fica bem cremosinho. E aí eu vou começar colocando aos pouquinhos a farinha. A farinha eu já peneirei antes da live, tá? Ó, eu vou colocar até com a peneirinha para ele ir agregando com mais facilidade, tá? Quando eu faço esse processo de peneirar aqui na hora, ele me facilita ao agregar aqui nessa mistura. Ó, vou agregando aqui aos pouquinhos. E essa farinha eu vou intercalar com o nosso leite, tá? Então eu coloquei uma parte da farinha. Eu vou colocar aqui o leite, um pouquinho do leite. E sempre na velocidade bem baixinha, tá? Essa é a menor velocidade que minha batedeira bate. Então é só para agregar essa farinha mesmo. Tenta não demorar nesse processo de agregar farinha para não desenvolver o glúten, né? Ó, ele parece uma massa pesada. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. A massa ela fica parecendo um pouquinho pesada, ó. Ela parece pesada, mas ela não vai ficar. Mostra na outra câmera pra gente, por favor. Ó, Olha só que bonita. fica branquinha. Desse lado aqui fica melhor, né? E agora eu vou colocar aqui o fermento. Eu poderia ter colocado o fermento junto com a farinha, tá? Agora, o que que eu vou fazer? Eu tenho essa massinha aqui pronta, né? Eu vou agregar esse nosso merengue, né? Não é não é, não são claras em neve, é um merengue. E aqui eu vou ter o cuidado de adicionar lentamente com o fouet. Então, ó, o movimento aqui de agregar as claras, eu vou fazendo um movimento circular, sempre tomando cuidado para não perder essa aeração, porque é isso que vai ajudar o nosso bolo a ficar mais fofinho. Ó, no final eu dou uma batidinha aqui na lateral só para soltar, porque é uma massa um pouquinho mais pesada mesmo.
Ó, aqui eu só vou dar mais uma misturadinha com a própria espátula. Opa, onde você está? Ó, vou puxar aqui de baixo para cima. Vocês já viram que deu uma leveza para essa nossa massa, né? Vira um Essas pouquinho. Aí, claras já olha que bonito. tornaram nossa massa mais leve, ó. Então, ela já tá bem mais levinha do que ela tava antes. Eu só agreguei aqui as claras, misturei com cuidado. E agora eu vou adicionar aqui o nosso mix de frutas, né? Que é o nosso mix de frutas que já estão aqui no rum já de um dia para o outro. Ó, aqui já tá tudo misturadinho com o sabor do rum, então eu só vou agregar essas frutas. Então aqui também com delicadeza, com cuidado. Quero só deixar homogêneo para que as frutinhas fiquem por todo o bolo, né? E olhem como que fica aqui a nossa massa. É dessa forma aqui que eu vou colocar elas já nas forminhas. Então, sempre eu uso desmoldante para untar as minhas formas, porque ele dá um resultado melhor. Na hora de soltar o bolo, ele sai retinho, sai sem problema nenhum. É só uma sujadinha, não preciso encharcar desmoldante. Esse desmoldante é muito bom. O que eu uso é dessa marca aqui, ó, Carlex. Então, pessoal, eu dividi aqui em duas forminhas, né? Ele vai ficar assim. Desse jeitinho aqui, ele vai pro forno e ele vai ficar lá em torno de nesse tamanho aqui, com uma forminha menor, em torno de 35 minutos. Na forma maior, quando ele fica mais massa na forma, ele vai precisar um pouquinho mais de tempo para assar dentro, né, no meio ali. Então, esse aqui eu deixei em torno de 45 minutos no forno. Esse aqui vai ficar provavelmente uns 35. Mas sempre eu vou testar com um palitinho para ter certeza que tá pronto, tá?